Valtinho aí, meu amigo, grande Valtinho, praça terrorista. Também tem a linha na estrada, ó. É, a Vanessa Green compartilhou. Vanessa Green compartilhou. Eu tenho que comentar um negócio a vocês. Eu tenho um nome no bordado, eu vou fazer. Eu vou encomendar pra vocês. É, você quer fazer bordado, alguma coisa, quer fazer uma costura? Tá com um colete aí, meu irmão? Quer costurar um pet? Linha na estrada, ó. Linha na estrada tá aqui. Mas olha, ô, velho, na serrinha. O Fernandão aqui, ó. Tudo que você precisa tem aqui, ó. Tem charuto aí? Tem charuto, tem anéis, cordões, pulseiras, né? Tem uma caneca de cabelo ali bacana. É, o Black Runner dele, sempre muito bem equipado, bandana, madureira, então, ó. É isso aí, aquela cervejinha gelada aqui no bar, do evento. Lá no Japão já são, sei lá, lá no Japão já são quase. Epa, mas eu gostei aí, é Ecobir, hein? Essa aí é boa, hein? Depois eu vou pegar uma Ecobir dessa aí. Essa é pra vender também? Ecobir? Pega uma pra mim, depois a gente ouve. Então, ó, já vou começar aqui na cachaça. Ah, tá, essa aqui é boa. Eu tomei muito essa cervejinha em Cabo Frio. Ecobir. É isso aí, pessoal. Então, ó, vamos de rock and roll, que isso é que importa. Patrícia, apaixonado por viagem de música, deixa logo aquele like aí, que tá começando o segundo evento de triciclistas. Segundo encontro de triciclistas aqui na Praia do Peixão, em Maricá. Bom demais. Porra, mano.